Verão Pampa 2023, oferecimento Sesc, a força do sistema Fê Comércio ao seu lado. Claro, com a Claro você faz seu verão. CERS, unir ideias move futuro. Chevrolet, encontre novos caminhos. Unimed Porto Alegre, aqui tem verão, aqui tem vida, aqui tem cuidado. Praia, verão e KTO, vem pra onde a diversão acontece, KTO.com. Você pode inspirar o mundo com suas atitudes, escolha cooperar, escolha Unicred. Famulus, a inovação quando muda a vida da gente. Uniodonto, cuidar é bom, ter Uniodonto é melhor. Kia Sun Motors, movimento que inspira. Biscoito Zezé, carinho que vem de família. Apoio Prefeitura de Xangri-Lá e Saba, Sociedade dos Amigos do Balneário de Atlântida.